tinan rihun rua sanulu resin sia to tinan rihun rua rua nulu resin tolu infrator atus rua resin selu multa ba estado lihusi unidade transitu polisia nasional timor leste tambah kontra dekretu lei numero walu nulu bara rihun rua rua nulu resin rua nebe funcionari sira utiliza veikulu estado i feriado no kazu ida ba infrasaun hamutuk 250 ital ne durante ne Infrator Ciracelo, coima por volta de 11.320 dólares, li Russi, uh, conta uh, Polícia de Trânsito Agora, caso ida com a Bá, processo nebe halo e comissão de função pública, indisciplinar Ninian, ne, uh, basic 50, caso Hanessane, processo balo que determina, te, on, processo balo nebe, seria progresso, uh, investigação, processo ida uh, auditoria Ninian, para depois o Isabel finalmente aplicar Ninian a decisão final. caso ira con foi peculato de uso, ne canalizado na comissão de pública, portanto, não graficamente, não dado uh, dados aturos de encata que 50 processos, 50 casos, uh, caso ba, peculato de uso, mas canalizado na comissão anticorrupción. Portanto, o processo será, né, uh, a entidade da de minha uh, competencia, tudo a lei orgánica para depois a lo processual, no finalmente, tengke halo rekomendatiau ni da karikbalutengk haruka ba ministeriu publiku tengk haruka aba tribunal para hodi halo be julgamentu procesune monu baresponsabilidade tuir entidades sira na bemakaxplikat no kaju hirakna komete mayoria husi ministeriu ne be utiliza kareta stadu hoditula sasang hanesan sementi aisunu no kareta balum funcionariu sira utiliza hoditula familia no seluktan Gasparinha de soja dilma suzeti ziemen